Tô gravando o BenTV alimentando os filhotes. Ele tá ali agora. Agora já acabou de alimentar. Coloquei uma GoPro fazendo time-lapse na porta do ninho dele. Mais na frente aqui no vídeo vocês vão ver. Ó, chegando. Ah, não, é outro passarinho. Enquanto o BenTV alimenta seus filhotinhos ali, os cardeais estão construindo um outro ninho aqui. Já tinha um ninho aqui antes, mas os BenTVs destruíram. Eles tiveram, acho que pelo menos 2 ninhadas nesse ninho. O BenTV. Vai ficar massa esse time-lapse. Ó, se encheu lá pra dentro. Ó, vai sair. Tá alimentando. Isso é legal se a GoPro estiver vendo lá dentro. Não sei se tá. Tá lá dentro. Vou tentar. Calma. Vem trazendo mais comida para os filhotinhos. Vai, meu camarada. Senão vai. Isso. Senão vai acabar a bateria e o espaço do cartão de memória. Agora foi. Ah, quase foi. Tá com medo da GoPro. Foi. Quase foi. Próximo ele vai agora. Olha, tá com uns bichinhos no bico. Foi. Eu acho que ainda tá gravando a GoPro. Muito legal se estiver gravando. Na hora que ele sair de lá, eu vou tirar a GoPro e já fazer a montagem desse vídeo.